Eu não sei a profissão de vocês, não sei o que vocês fazem, mas assim, quando eu fui estudar, quando eu fui fazer curso de banho-tosa, para mim foi muito difícil. Aqui em Belo Horizonte nem tinha, eu tive que ir para São Paulo, tinha que ir de ônibus, ficar na escola, porque eu não tinha dinheiro, então foi uma fase muito difícil. Então eu acho que, não sei para cada um de vocês aqui, mas eu acho que hoje a gente ter tudo aqui. Quando eu comecei, eu tinha que secar com secador de gente. Então, assim, para vocês eu acho que é mais fácil, mas a gente tem a dificuldade. Cada um tem a sua dificuldade. Então, aí a gente faz uma coisa bem singela, mas é só para homenagear vocês. Só para que vocês. Eu sei que vocês vão. A vida da gente é feita de ciclos e vocês vão começar um novo ciclo. E a gente quer deixar isso para vocês, deseja assim, tudo de bom. Eu vou começar passando um videozinho aqui para vocês. Não é da morte que a maioria das pessoas tem medo. Mas de chegar ao fim da vida, para só então perceber que nunca viveu de verdade. Fizeram um estudo hospitalar com mais de 100 pessoas idosas, pessoas à beira da morte, em seus últimos suspiros, pedindo que eles refletissem sobre os maiores arrependimentos de suas vidas. Quase todos responderam que não se arrependiam pelo que tinham feito, mas pelo que deixaram de fazer, os riscos que nunca correram, os sonhos que nunca buscaram. Eu te pergunto, serão essas suas últimas palavras? E se eu te dissesse: ei, você, acorda! Porque você existe! A vida não foi feita só para trabalhar, esperar pelo fim de semana e pagar as contas. Não sei de tudo, mas de uma coisa eu sei: cada pessoa na Terra tem um dom. A comunidade negra que me perdoa. Mas não posso mais fingir. Martin Luther King, aquele homem nunca teve um sonho. O sonho era o que eu tinha. As pessoas não escolhem os sonhos escolhem as pessoas. Eis onde quero chegar. Você tem coragem para agarrar o sonho que te escolheu? O sonho que te serve, que te envolve, ou deixará que ele escape? Um dia desses aprendi algo sobre aviões, algo que me deixou muito surpreso. Estava conversando com um piloto. Ele me disse que muita gente acha perigoso voar de avião, mas ele me disse que na verdade é muito mais perigoso se o avião ficar no chão. Eu disse: o quê? Como assim? Ele disse que quando o avião está no chão, ele começa a enferrujar, falhar e se desgastar muito mais rápido do que se estivesse no ar. Quando ele foi embora, pensei: faz todo sentido, porque aviões foram feitos para viver nos céus e cada pessoa foi feita para viver o sonho que tem dentro delas. Talvez seja a pior das perdas ter que viver a vida no chão sem nunca decolar. A maioria de nós tem medo de ladrão que vem à noite para roubar nossos pertences. Mas existe um ladrão na sua mente que está atrás dos seus sonhos. O nome dele é Dúvida. Se você ouvir, chame a polícia, mantenha-o longe das crianças. Ele é procurado por assassinato, por matar mais sonhos do que o fracasso já matou. Ele usa muitos disfarces. E assim como um vírus, ele te deixará cego, dividido e transformará em um meio que. O meio que é letal. Você sabe o que significa? Existem muitas pessoas meio que. Você meio que quer mudar de carreira, você meio que quer boas notas, você meio que quer entrar em forma. Matemática simples, sem cálculo complicado. Se você meio que quer algo, você meio que alcançará os resultados que deseja. Qual é o seu sonho? O que acende sua faísca? Você não pode meio que quer. Você tem que querer com todo o seu coração. Terá que batalhar? Sim, não existem atalhos. Você cairá várias vezes, mas quem está contando? Lembre-se, não existe montanha sem subida. Se quiser chegar ao topo, é preciso superar os obstáculos. Haverá momentos de estresse, coisas que te deixarão deprimido. Mas quero te falar uma coisa. Steven Spielberg foi rejeitado 3 vezes na escola de cinema. 3 vezes, mas ele seguiu em frente. Executivos de TV demitiram a Oprah, dizendo que ela não servia para a TV. Mas ela seguiu em frente. Os críticos diziam que Beyoncé não poderia cantar e ela entrou em depressão, mas ela seguiu em frente. Luta e crítica são pré-requisitos para se alcançar a grandeza. É a lei do universo e ninguém escapa dela.
disse: o passado não te define. Pelo contrário, você renasce a cada momento. Reconheça isso agora. Às vezes você precisa saltar e abrir as asas da descida. É melhor tentar antes que seja tarde, porque na vida todo tempo é pouco. Sei que pareço o pastor falando, mas se você não usar o seu dom, você não treinar apenas a si mesmo, mas a todo mundo. Que invenção você tem na cabeça? Que ideia? Que cura? Que habilidade você tem dentro de si para oferecer ao universo? Uni significa uma, verso significa canção. Você faz parte dessa canção. Pegue o microfone e seja corajoso. Cante com o seu coração no palco da vida. Você não pode voltar e fazer um novo começo. Mas você pode começar agora a fazer um novo fim. Não sei se vocês conheciam esse vídeo, mas eu acho muito interessante para passar para vocês isso, porque todo mundo tem dificuldade. Na tosa eu vejo vocês ali, às vezes o jeitinho de pegar a tesoura, o início, com medo. Todos vocês vão ter dificuldade, como eu tive, como todas as pessoas têm. Todos os começos a gente tem dificuldade. É igual quando você vai para a faculdade, você está lá no primeiro período, tem mais aquelas matérias teóricas, tem aquela... Toda profissão você vai ter dificuldade de começar. Mas se você persistir, você vai conseguir chegar no topo. Eu estou falando isso por experiência própria. Quando eu comecei, eu nunca tinha pegado uma tesoura. Meu primeiro curso que eu fiz, eu não podia pôr a mão no cachorro. Eu só podia olhar. Só olhar, eu não podia pegar em nenhuma ferramenta. Nenhuma ferramenta que ela não deixava. Então, as dificuldades me levaram até a chegar aqui. Eu fiz vários cursos, eu fiz uns 50 cursos e consegui chegar até aqui. E isso é o que eu quero passar para vocês. Não desanimem nas dificuldades. Por mais que elas pareçam gigantes, mas elas não são. Porque tesourar, aprender a tosar é uma coisa que vocês podem aprender. Você não nasce sabendo. Então, todos, se um aprendeu, o outro também pode. E é isso que eu quero deixar para vocês, tá? Você quer falar alguma coisa com eles? Karina morre de vergonha. Então, vamos lá. Eu deixei uma mensagem aqui para cada um de vocês. Eu queria que vocês pudessem ler só a mensagem, meu Kaique, que eu deixei para você. Vamos começar, então. Lucimar, a Lu. A ideia da leitura, eu acho que seria bom você falar para ela. Leio também. Ai, eu tô toda emocionada. Então, segura. Deixa eu ler para você, então. Então, vamos lá. Aqui tem uma mensagenzinha aqui. Tem que colocar meu óculos, né? Então, vamos lá, Lu. Então vamos escutar a mensagem da Lu. Tenha orgulho desse momento. Você o merece por todo o esforço e dedicação que investiu. Faça o seu melhor todo dia. Trabalhe com ética e amor. E com certeza você irá construir um grande legado. Obrigada. Essa provinha está aqui. Muito obrigada. Deus te abençoe. Só tenho a agradecer, foi um prazer imenso. Eu vou voltar mais vezes. Que Deus te abençoe muito, viu? Ai, gente, obrigada. Adorei fazer o curso com vocês. Karina, só tenho a agradecer a todos, viu? Cada um, vou levar pra vida. E não vou embora. Não some da gente. Sempre, viu? Não some da gente. Obrigada, doutor Geraldo. Karina, vai tirar as fotos? Não. Vai tirar as fotos. Vamos pegar o próximo aqui. Edilene. Ai, ai, vamos lá. Edilene, essa celebração não marca só o final de uma grande etapa,
mas também o começo de uma vida cheia de glórias e sucesso. Parabéns pela formatura. Obrigada a todos por toda, né, a paciência comigo, respeito e o carinho. Ô, Dilene, eu queria que você falasse aqui para a gente, na verdade, o que, que esse curso representou para você, o que, que representou em termos de perspectiva para a sua vida futura, se você está vendo a sua vida com olhos melhores, se você está vendo mais perspectivas, o que, que o curso em si, na verdade, apesar de ser muito pequeno, o que, que ele gerou na sua vida de esperança, de vontade de vencer, de vontade de crescer, e às vezes até da oportunidade que você teve aqui, porque você mostrou para a gente que você é competente, e o que, que tem feito, que você acha que pode fazer, e pode, aí você pode falar um tempinho, não precisa se preocupar com o tempo, porque essa palavra é toda sua. Vou ser breve. Então, o curso me ensinou a acreditar em mim, acreditar que a gente todos somos capazes, que a gente pode sim, né, futuramente desenvolver, a cada dia crescer e não desistir dos sonhos, correr atrás, investir e sempre, né, investir mesmo, capacitar, porque é um curso que muda a gente como pessoa, ensina a gente a ter respeito, não só com o próximo, mas também com todos os animaizinhos que tem todo, né, são como pessoas, são uns animais, mas que têm um carinho, né, como pessoas têm pela gente. Então, sim, o principal, respeitar eles e respeitar a cada um de nós crescendo junto com eles no aprendizado, que cada dia a gente vai aprender a mais. Né? E muito obrigada. Espera aí, deixa eu pegar seu presente. É só uma lembrancinha. Gente, Deus te abençoe você também. Kaique. Aqui. Kaique, o talento, a força de vontade e a persistência trouxeram você até aqui. Esperamos que essa vitória seja o início de muitas outras conquistas. Parabéns pela formatura. Que Deus te abençoe. Que você leve para lá tudo de bom, viu? Que você seja um excelente profissional. Muito obrigado. Nara. Obrigada. Vamos lá. Nara, por ter acreditado que esse dia chegaria, você se esforçou e buscou a cada dia seu sonho. Por seus próprios méritos, venceu. E hoje os aplausos são para você. Parabéns e muito sucesso. Muito obrigada. Uma grande convite. Que Deus te abençoe. Amém. Que Deus te abençoe também. Taninha. Eu mesma. A própria. Vamos lá. Taninha, que a alegria da formatura hoje fique para sempre em você, para que a felicidade também contagie aqueles que da sua profissão se beneficiarem. Parabéns. Muito obrigada. Obrigada, Deus te abençoe. Tá? Amém. Deixa eu pegar essa. Amei o curso. Venho há 4 anos tentando fazer esse curso. Agora que eu consegui fazer, estou muito feliz. Tá? Tô emocionada. Beijo para todos. Aqui, Flozinho.
Gente, é uma coisa bem simbólica, mas é só para vocês guardarem no coração de vocês a etapa que vocês passaram aqui com a gente. A cada cachorrinho que vocês pegaram, a cada dificuldade que vocês tiveram de cortar a unha, os primeiros dias que vocês cortaram a unha, que vocês limparam o ouvido, o primeiro dia que vocês pegaram na tesoura. Tudo isso é um, eu acho que é um crescimento para todos nós. Então é isso que eu queria deixar para vocês. O valor que isso tem, de vocês saírem da casa de vocês e virem até aqui assistir uma aula. Vocês têm que valorizar a profissão que vocês têm agora. E eu acho que vocês têm que galgar muitas coisas. Aprender mais, pegar a tesoura, ficar tesourando em casa, até o seu músculo crescer. Porque é isso que vai fazer de vocês... É isso que eu queria... É uma coisa bem simples, né? Que foi assim, corrido. E como tinha muito tempo que a gente sempre fazia isso antes da pandemia. Aí depois que veio a pandemia, a gente não pôde fazer mais. Que a gente entregava, você estava entregando o certificado um a um para as pessoas. Mas eu acho importante isso aqui, de vocês estarem reunidas, poder conversar um pouquinho, bater um papo, comer um lanchinho. E é isso que eu queria deixar para vocês, tá? Alguém quer falar mais alguma coisa? Queremos agradecer, né? Estar aqui, primeira aula, decidir de fazer um curso de Banitosa, é o primeiro passo para você buscar o sucesso, você crescer profissionalmente. Então, eu sempre pensei em fazer um curso, só que assim, coragem, tanta coisa, correria, você, ah, não, dessa vez eu vou fazer o curso, eu tenho uma oportunidade lá fora, então é isso que eu quero levar para fora, eu quero levar uma profissão de trabalhar com animais no exterior, eu acho isso muito importante. Então eu tenho a agradecer a você, a escolha da escola é importante, eu pesquisei bastante e vi o profissionalismo que tem aqui, em boas palavras, um excelente profissional, então a gente procura buscar um excelente profissional para a gente se capacitar melhor. Então isso é o que eu vi em você e na Karina, e isso eu cresci bastante. E conhecendo toda a equipe, eu fiz amizades maravilhosas aqui. A Lu, a Edilene, a Karina, você, Betânia e todas as outras meninas. Eu tenho que agradecer. Obrigada. Ai. Agora nós vamos comer um lanchinho aqui. Nada, eu também tenho muito a agradecer. Eu sou apaixonada com os bichinhos e vocês, assim, fez eu gostar muito mais, porque desde o primeiro dia que eu entrei aqui, que eu fui atendida pelo Luciano, Dr. Geraldo, eu já fiquei encantada com a forma como eles passaram e depois com o início do curso, conhecendo você, o carinho, o amor que você tem, a Karina, a facilidade que ela tem de passar o curso para nós, sabe? É uma energia tão gostosa. E aí veio as amizades também que eu quero levar para a vida, todos aqui, essa galerinha nova que está chegando, a Nara, a Edilene. Então assim, eu espero que todos nós realizamos nosso sonho, que em breve estaremos todos conversando, trocando ideias. E só tenho a agradecer mesmo o profissionalismo de vocês. Nossa, excelente, nota 10. Obrigada. Muito obrigada. Que Deus abençoe vocês pela vida. Eu só tenho a agradecer também, eu sou meia chorona, né? E eu comecei até a chorar ali de emoção. Mas eu só tenho a agradecer, eu amei o curso, né? Era um sonho e graças a Deus está sendo realizado. Né? Eu estou muito feliz. Eu queria também fazer o curso aqui com a Betânia. Isso é um sonho antigo de 4 anos atrás. Né? E graças a Deus hoje eu estou aqui, né? E estou muito feliz. Tá? E tenho que agradecer a Karina, toda a equipe, né? Todas as meninas que eu fiquei conhecendo, sabe? Você também. Agradecer todo mundo. Foi maravilhoso. Muito obrigada. Eu que agradeço vocês, eu tenho uma gratidão imensa de Deus ter colocado vocês nas nossas vidas. Vocês, para mim, são assim, uma pedrinha preciosa que Deus nos deu, para a gente poder lapidar. É assim que eu enxergo cada aluno, uma pedrinha preciosa, bruta, para a gente lapidar. E vocês são inspirações, porque a gente tem você, tem a Karina, a
peguei esse atendimento como uma inspiração para nós, para a gente acreditar e buscar realizar nossos sonhos. Eu sei que, eu tenho certeza que daqui a pouco esses diamantes vão estar brilhando. Com toda certeza, vocês vão nos dar notícia. Viu? Então, uma salva de palmas para todo mundo. Depois nós vamos tirar foto. Vou tirar. Manda para mim depois. Vem cá, Lu, você é primeiro. Pode tirar com certificado? Então, é com certificado. Você vai tirar. Você... Luciano, foca no meu certificado. Como diz a Betânia. Ah, é, a gente vai. Eu pensei que era a turma toda. Vamos tirar assim? Você vai tirar lá? Pode. Tá bom assim nessa posição? Espera aí. Pra onde que eu olho, gente? Espera aí. Pode tirar do seu. Pode tirar. Tirou umas duas? É, porque pra gente tirar no máximo as três. É. Tira a massa, Karina. Vou botar teu rostinho. Não tô podendo tirar. Vem cá, Ike. Que aí depois tira a turma toda. Nara. Taninha. Ah, posso chorar na foto não. Segura, segura as emoções. E agora é Edilene. Ah, pega o certificado, Florzinha. O quê? O bolo tá esquecendo de buscar. É? Esqueci. Vira pra lá, assim. Agora vocês vão comer um salgadinho, esses doces. Juntos. Vai tirar no fundo, lá fora. Ah, é, lá fora fica melhor mesmo. Vamos tirar um aqui primeiro, dona Betânia, aproveitar essa luz? Vai, vamos. Então a gente tira aqui. Vai ficar na frente. É. Só os formandos agora. Agora vamos lanchar. Esses doces foi minha nora que fez. Ô, Betânia, esse cachorro aí fica tudo educadinho. Fica. Vocês podem se servir.